tem o feedback quando a gente se encontra todos e então põe em prática isso. E na autocrítica e na crítica construtiva, trocamos ideias para ver o que a gente consegue fazer de melhor. As pessoas, nós ficamos muito ocupados, temos muitas tarefas, é complicado muitas vezes termos disponibilidade para estarmos sempre juntos fisicamente. As pessoas quando chegam à parte presencial já fizeram muito da parte online, então vêm muito mais preparadas e o trabalho presencial acaba por ser mais construtivo, acaba por ser mais incisivo. Sim, sustentabilidade, impacto e mudança é um conceito inovador para o século XXI. Portanto, nada terá sucesso se não tiver sustentabilidade. E o grande problema, muitas das vezes, é nós como garantir a sustentabilidade de um projeto. Impacto, como criar este impacto. E mudança. A mudança, no fundo, vai ser resultado daquilo que vai garantir a sustentabilidade. Portanto, um projeto só tem sucesso se, de facto, gerar mudanças. Uma palavra para descrever o sim, esperança, eu acho que é uma palavra que dias melhores virão, mesmo que a gente esteja passando por algum problema, alguma questão que a gente está longe da família, porque isso é básico dentro dos imigrantes, mas é esperança de que dias melhores virão. O PSIN por si só é entusiasmante enquanto programa e claro, eu estou bastante motivado, interessado e disponível para continuar a crescer e aprender com vocês. Enriquecedor. O programa assim para mim é um programa enriquecedor. Crescimento. Aprendizagem. Aqueles que passam por nós nunca nos deixam sós. Deixam um pouco de si, mas levam um pouco de nós. É isso que eu levo daqui com todas as outras instituições e com a participação da HCAM também.